Até cuidado de Guarita de doutor e de outro que é de Guarita. Voltou ele xinge. E vocês vieram, antes de morar aqui, vocês vieram da onde? Da Guarita? É, da Guarita, também da Portela. A caminhada dela começou do sonho dela e por conta das doenças que a gente estava tendo na antiga aldeia. Aí assim começou a caminhada dela com meu pai. Dona Lorinda veio logo depois para cá, não? Ela veio logo depois. E nós decidimos, eu e o Juarez, quando nós ia vir para cá. Procurando uma área, né? Uma área que pode ir para plantar, produzir as plantas. E aí a gente chegou em 98, viemos em 98 para cá. Aí paramos ali na beira da estrada, indo para lá de Águas Claras. Fiquemos 6 meses. E logo que veio atrás de nós foi a Janeira, minha irmã. E depois vinha vindo os outros, né? Depois veio minha irmã Uzira, aí viemos tudo de lá, né? E aí ele contou para o Juarez e ele foi fazer reunião lá na prefeitura. E aí eu lhe disse, deu esse pedacinho. E aí nós entramos, que era 3 de setembro. Não é que é? 3 de setembro a gente entrou, e daí já viemos todos os irmãs, minhas irmãs já chegaram tudo lá, daí viemos 12 famílias aqui. Mas não tinha nada aqui, era um lixão, tinha muito lixo aqui e tinha eucaliptos, tinha plantações de eucaliptos. Todas as árvores nativas que tem foi a gente que plantou, porque não tinha nada de árvore nativa para aqui. Então, com um pouco de projeto que tinha, meu pai os pequenos projetos, aí comprava as árvores para poder reflorestar. E aí nós morávamos na barraca, né? A barraca começou daqui até lá no campo. De 23 anos não terminou ainda essa, que era a nossa casa. A gente recebeu um pouco de apoio depois daquele vendaval de 2000 que teve. E a gente perdeu tudo praticamente. O temporal que veio levou tudo. E aí depois que a gente começou a receber um pouquinho de ajuda. A Tecoá Nhandã, ou Aldeia da Estiva, é uma das mais de 60 aldeias Guarani que existem no sul do Brasil e possui uma área de apenas 7 hectares. O povo Guarani se espalha pelo sul da América Latina, nos estados-nação denominados Brasil, Argentina, Bolívia, Paraguai e Uruguai. No sul do Brasil, os Guarani Mbiá coexistem com mais 3 etnias, Caingang, Xokleng e Charrua. A população indígena do Rio Grande do Sul é de 30 mil indígenas, que vivem sob grande fragilidade, com risco nutricional elevado, sem áreas adequadas para o exercício de seu modo ancestral de existência. Para garantirem a continuidade de sua existência, dependem das retomadas de território como forma de reaver parte de suas terras, que foram usurpadas pelos colonizadores desde as primeiras invasões, há mais de 521 anos. Atualmente há, ainda, 17 acampamentos em margens de estradas, onde vivem aproximadamente 2 mil indígenas. Para muitas dessas famílias, a busca por uma terra boa, uma terra sem males, continua. E essa dificuldade de terra, assim, como é que vocês... de conseguir uma boa terra, né, para o Guarani? Como é que vocês enxergam isso? Assim, de... Eu ia pedir a Tânia André aqui. Eu ia pedir a prova para a A gente não enxerga assim, terra boa mesmo. Eu diria que tinha. Já tinha. Se pega estragado. O resto dos Juruá que não quiseram essa terra para plantação, tipo, ali se tu passar a faixa tem plantação de eucalipto, soja e arroz. Então eles escolhem a melhor
melhor terra para poder plantar e deixam essa terra aqui, que não era muito fértil, porque tinha bastante lixo também. Uhum. Como que alguma coisa ia crescer com um monte de lixo aqui? Uhum. Aqui a água está igual. Tinha aquelas formigas também que não deixavam as plantas crescer. Tinha muito formigueira, ela se lembra tudo também, né? Que a gente veio. Levou um tempão para ter alguma colheita aqui por conta das formigas, aquelas que cortam, aquelas grandonas. E mas não tinha água também quando a gente se mudou. Não tinha. Eu ia perguntar se tinha. Não tinha água, da gente pegava dali do vizinho e para lavar roupa também. A gente ia lá na ponte, a gente ia. Só a gente lavava. Nos açudes que os gados tomavam banho, a gente lavava a roupa. E aí a gente planta, faz plantação, e quando chega a colheita, a gente come tudo junto. Até os parentes de longe vêm comer. Aí era a nossa colheita, que era a festa, nossa festa, né? E agora não existe mais. E aí a gente fica com saudade daquilo também, né? Porque não tem mais espaço para plantar. Colheita do abati também? Abati, tchandá, o jetê, né, mandió. Tudo que a gente tem plantado, né, só um pouquinho. O que a gente faz é para nós, é para a gente comer, para a gente sobreviver. A gente não vende as coisas que a gente planta, é só para sobreviver, ao contrário do juruá, que planta um monte, exporta, ganha horrores e quer ficar cada dia mais rico. Aí a gente planta outras coisas para sobreviver, para fazer artesanato, por exemplo, os corungos do chocalho. A gente joga a semente, daí elas crescem. Então, para sobreviver, a gente tem que achar uma outra forma também, além da plantação. Porque a terra já é pouca, não tem como tu plantar em grande quantidade. E aí, para sobreviver, a gente tem que fazer artesanato também, para comprar coisas do mercado, porque a gente está numa sociedade, né? Então a gente tem que ser inserido também. A retomada de terras é mais uma das formas de efetivar a devolução das terras para os povos indígenas. Garantida historicamente e reforçada com a Constituição de 1988, sob o termo de demarcação de terra. Em 88, o Estado brasileiro se comprometeu a realizar todas as demarcações de terra tradicionais indígenas em um prazo de 5 anos. Passadas 3 décadas, um grande número de áreas ainda não foi demarcada. Desde 2018, com a eleição de um governo de extrema-direita no Brasil, o direito territorial dos povos originários vem sendo atacado e destruído de várias formas. Uma delas é a tentativa de fazer valer uma invenção jurídica, o chamado marco temporal, que pretende limitar os direitos territoriais dos povos indígenas aos grupos que estivessem disputando terras no momento da instalação da Constituição de 88. A aprovação do marco temporal pode abrir conflitos em territórios pacificados ou mesmo anular demarcações já existentes. Os povos indígenas contestam o marco temporal ao afirmar que nossa história não começa em 81. O que precisa ter para a terra, para os Guarani ser uma terra boa? O que ela tem que ter? A gente tem que ver, né? A gente olha, né? Enxerga, né? Onde é que é a terra boa, né? E a gente já vê assim, a terra que não é bom, a gente olha e já sabe, né, que não presta a terra que a gente vai plantar, né, o que vai dar, né, o que a gente plantou. Se fosse mato, né, e aí é terra boa, porque um tempo a gente morava lá em Naguarita, né, quando os índios cangangue dava mato, né, para nós. Aí a gente morava ali e roçava, né? E a gente queimava para depois plantar. Aquele sim era terra boa. Mas aqui não tem nada nem mato. Tem que saber olhar os Guarani. Por isso que eu disse Guarani tem visão, né? Uhum. É, tem visão, não é que nem Juruá, né?
Visão do Guarani, a visão do branco é dinheiro, né? Pirapira. Pirapira é. É. E visão do Guarani não é isso. É por isso que a nossa luta em ter terra maior também. É por conta das plantações, para poder alimentar nossos filhos e netos. Porque se a gente for comprar do mercado ao longo do tempo, isso vai causar prejuízo. Sim. Sim, tá a doença, né? O alimento que já está com a química, né? Sim. E não é para se adonar assim da terra que a gente quer demarcações assim. É para sobreviver mesmo. Esses limites que os juruá botam, a gente poderia muito bem ir ali plantar, só que eles vão destruir, então não dá. Hoje em dia a terra tem um dono já. Somos juruá, não somos nós. Né? Tudo cercado, né, também, tem toda divisa, né, e os Guarani não tem divisa. Por isso que muitas vezes o Guarani é considerado nômade, porque a gente vai procurando terras boas para... Não que a terra que a gente estava não seja boa, mas quando a gente planta, tem uma certa época do ano que não vai dar bons frutos de novo. Então a gente tende a procurar outra terra assim, para poder plantar. E a gente plantar, tem que plantar com amor, né? Porque a gente não usa o agrotóxico para plantar ficar bonito. É, as plantas têm vida, né? Tem espírito também, né? E aí quando o juruá bota veneno na plantação, daí o espírito morre, né? E a nossa plantação não é assim, por isso que nosso alimento nunca envelhece logo. E o alimento do juruá envelhece logo, né? Que eu sei assim porque meu pai tem 100 anos e ele está bem ainda. Por isso que estou falando isso. O agronegócio da soja é um modo de produção gaúcho que se instaurou com a Revolução Verde na década de 70. Avançou do sul em direção ao norte, subindo pelo oeste de Santa Catarina, Paraná, Mato Grosso até a Amazônia. A pressão dos produtores do agronegócio sobre as terras indígenas tem se intensificado no interior do estado do Rio Grande do Sul, através de arrendamento de terra. O arrendamento provoca tragédias também entre os indígenas, como no caso da terra Caingangue, Serrinha. O mercado da soja rende milhões, e além de literalmente consumir a floresta, consome áreas para o plantio de subsistência e espalha agrotóxicos e transgênicos. Eu tenho batata de Guarani ainda lá. Vários tipos, né? Tem de tropé, tem de tucarão também, que é roxo, né? De tejô, de tamandió, tudo, né? E muito está se perdendo também por causa que não tem terra boa, né? Nossos parentes não têm mais. Agora nós temos ainda. Porque eu vou sempre também nos meus parentes lá em Argentina para me trazer semente que a gente não tem aqui. É o que nós perdemos, eles não perderam. Aí sempre eu busco bem o plano. E dá bem. Assim, cada aldeia vai se fortalecendo nas trocas da semente, nas trocas de cada grão de semente. É um fortalecimento enorme, acho que. É uma das principais também que a gente tem, porque cada aldeia ela vai trocando de sementes. Então assim, cada fortalecimento vai se trocando também através da semente, das plantações. Né? Que o espírito das crianças se fortalece com o espírito de plantação também. Dá mais força, né? Por isso que a gente nunca quer ficar sem plantar. Cada ano tem que plantar. Porque minha avó plantava bastante, né? Ela falava isso para nós. Por isso que a gente está na procura da terra melhor ainda.
fortalecer até o espírito das nossas tias de areia, né? E aí por isso que é importante nós plantar sempre, cada ano a gente não fica sem plantar. A gente espera o tempo para chegar para a gente plantar. E a gente guarda sempre, guarda sementinho, né? E não é com assim, como diruá que a gente guarda, né? A gente fala, né? Com semente, porque tem espírito, né? E aí que a gente sempre planta. Nunca a gente perde assim semente dos Guarani mesmo. Né? A gente fica preservando ela, né? Com cuidado. E é nisso que consiste as retomadas que a gente fala. Porque, como a gente disse, a gente busca outras terras para nossas plantações ficarem boas. Só que daí já existem leis e divisas que nos proíbem de fazer isso. Na verdade, a gente já cresce com os desenhos, né, que a gente tem em nossas pinturas, então a gente já vem com isso desde pequeno. A gente aprende a fazer o grafismo desde criança. Então, hoje em dia a gente faz mais um exemplo desse... Qual é a água? O desenho da Então a gente, eu falo bastante que nós, Mulher Guarani, a gente aprende muito a nossa cultura na prática. Então a gente ensina desde criança elas a fazerem isso, os desenhos, o significado de cada coisa. E hoje em dia a gente usa bastante esse desenho para, infelizmente, para ver o limite dos nossos territórios. Sim, lá faz mapa para ser a dona da terra. E a gente, hoje em dia, a gente faz mapa para poder se proteger dos Juruá. Está sempre em perigo por causa dos Juruá. Então, com isso ajuda bastante também essa foto e vídeos que a gente faz para poder mostrar para as aldeias. Hoje a comunicação se tornou nossa arma principal contra os Juruá. Antigamente era arco e flecha, né? Hoje é mais a máquina. Máquina, porque faz de registrar. Ele registra tudo para poder mostrar que não é nossa culpa. E sim, eles que estão cada vez mais invadidos. É porque sem imagem não, ninguém acredita, né? Mas assim, foi ali de conta do arado que teve o tiroteio, o pessoal até juntou as balas também. Para se defender e para se proteger também, né? No sul do Brasil, as retomadas de terra por várias etnias indígenas têm sido uma maneira de acelerar o processo moroso de demarcação. As retomadas têm por objetivo reaver os territórios tradicionais e a garantia da continuidade dos modos de vida. Diferente da regularização de posse como propriedade privada do Juruá, nas retomadas o uso da terra é comunal. As retomadas acontecem guiadas por anciãos, forças ancestrais, divindades e pelos sonhos, em busca de terras melhores, terras sem males. As retomadas e as demarcações de terra dependem, contraditoriamente, da ferramenta da cartografia, ferramenta ou arma muito utilizada pelos não indígenas
para se apossar de territórios, segregar povos e limitar o acesso aos ecossistemas. A cartografia passou a ser usada pelos indígenas para narrar e imaginar as vivências tradicionais no território, servindo como registro, troca de olhares entre aldeias, proteção e garantia de direito às suas terras. O Guarani fala do Urupá como um território livre, né? Que é o território originário. Sim, é um território sem limite. Né? O Urupá já fala, tipo, é uma terra sem limites. O Guarani, ele caminhava por todo lado, não tinha limites. Não tinha cerca, não tinha limites. Só que não entrava aqui. E hoje em dia, essa fala Urupá, né, ela não... Acredito que não existe mais pelos brancos. Porque eles já colocaram tudo, né? Cerca, então já não... Hoje a gente já tem limite, sabe? Pra sair da terra. Se tu sair daqui lá do outro lado, tu já não tá mais na tua terra. Tem dono de Canguçu, né? Tava aí com a Santa Catarina, irmã. Tava aí, tremando a cama. Tava aí. Era cristal. Ah, cristal. Mato preto. Mato preto. São Miguel. Quando? Tchau, até com a pona. Ah, com a Estiva. Esse aqui é Estiva. Esse aqui tem mais as coisas mais lindas. Porque um tempo já não é de agora que os Guarani vai fazendo essa caminhada, né? Já um tempo, nossos avós que eram falecidos já caminharam por tudo, né? Rio Grande do Sul, São Paulo, Rio de Janeiro, né? E a procura de terra sem males, né? É isso que agora está acontecendo, né? Mas agora é diferente, né? Porque a gente quer ficar no lugar que a gente acha lugar bom, a gente quer ficar, quer morar, a gente não quer caminhar mais, né? Aí a gente fica morando, né? Para as crianças viverem bem, né? Viverem em paz, né? Para ter a felicidade das crianças, né? E agora é tudo complicado, né? Pra gente conseguir um pedaço de terra para nós. Tudo tem dono, né? Tudo do Juruá. O Guarani não é assim. E aqui é aberto, pode olhar o horizonte. É. Pode ver o pôr do sol aqui, nas decoas. Tem que ter acesso livre para as crianças e para adulto também, né? Isso é... É vida, né? Nossa vida é assim. Juruá também, eu acho que não aceita conselho dos mais velhos, né? É isso que tá matando também o povo do Juruá, né? E nós não. A gente precisa conselho dos mais velhos. Duas coisas, né? Tem que ver. E nós enxerga... É, antepassado também e futuro também. Porque na nossa, nossos avós assim nunca termina a história, né? Mais velho nós estamos assim como um livro vivo, né? É livro humano, né? Que a gente tem. É por isso que é tão doloroso quando a gente perde. Tirar a mão da gente. Porque tudo que a gente aprendeu foi através deles. É bastante doloroso pra gente.